10, 15 anos, a casa desse cara é laboratório. Eu tenho animal, vai ser barato, vai ser feito laboratório. As introduction to ZEB and who we are and what we do. Formerly the Carbon Disclosure Project, we gather in topic on the issue of gender, and there's a lot of people working on the topic, and they recognize that it would be useful, I think, also to work together, and they did this so well and they developed it. ¿Cómo generamos instrumentos, incentivos, mecanismos financieros para ir haciendo una reconversión ganadera hacia una ganadería más adecuada a un entorno sólido? Entonces, en ese momento hemos venido trabajando con varios sectores. Prejudicado por essa questão das mudanças climáticas. Vou dar um exemplo aqui. Existe uma espécie chamada urubuzeiro, que é típico da nossa matilha. Deployment.